Jesus Terapeuta e Cabalista Por Mário Sates Editora Ground Mas ele falava do templo de seu corpo João capítulo 2 versículo 21 Porque vós sois o templo vivo do Deus Vivo, Segundo Coríntios, capítulo 6, versículo 16, Nihil Obstat, como a vida do mítico chinês Panku, do mesmo modo que a vida descrita pela lenda árabe e transmitida pelo Ikiwan ao Sofá de Hazaiu. E também semelhante à do Hindu Prakriti, que se separa para ser, assim a vida de Jesus é dispersada pela manifestação, para em seguida ser reunida pelo Espírito. Como a obra de Kung Tse, ou Confúcio, que quis ser saboroso melão na boca de seus discípulos. De igual modo, a obra de Jesus ensinou ser pão e vinho para seus contemporâneos. Como filho do céu ou herói mítico, Jesus sonhou com uma reintegração a partir de uma vigília desmembrada. Buscou o dom indizível através do sacrifício simbólico. Não foi o único no seio de Israel. Seu povo, nem o último dos homens a experimentar a filiação sagrada. Na verdade, somos todos filhos de Deus, como atesta o Salmo 82, versículo 6. Eu disse: sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. Versículo que o próprio Jesus cita em João capítulo 10, versículo 34. Não está escrito na vossa lei eu disse vós sois deuses. Se a lei chama deuses aqueles a quem a palavra de Deus foi dirigida, e a escritura não pode ser desprezada, a mim, a quem o Pai santificou, e enviou ao mundo? Vós dizeis, tu blasfemas? Por eu ter dito sou filho de Deus? Suspeito que também esses mestres de épocas e lugares diferentes tenham o direito de se proclamarem filhos, de, filhos do céu, criaturas do Altíssimo. A teoria do unigênito, do único. Transformou Jesus num semideus à parte, as mais das vezes retirando-o de seu contexto e, o que é pior, desvirtuando os textos que ainda conservam suas palavras. Porém, por favor da sorte, graças ao descobrimento dos manuscritos do Mar Morto, e suas referências ao misterioso mestre de justiça, aos tesouros do cristianismo gnóstico desenterrados em Nag Hammadi, Egito, apelando a Philon de Alexandria e Flávio Josefo, reconstruindo imaginariamente a vida dos terapeutas e dos essênios, e, sobretudo, lembrando o fato sociológico mais alucinante deste século, o retorno dos filhos de Israel à sua terra natal fato que propiciou a união do povo terra e livro tudo parece reintegrar-se à sua fonte retornar à sua raiz quase todos os eruditos e acadêmicos orientalistas e teólogos reconhecem hoje que o áspero idioma em que Jesus se expressava foi o aramaico língua intimamente aparentada com o hebraico clássico. Assim, Claude Tresmontin esclarece em seu livro O Cristo Hebreu que, abre aspas, Jesus falava aramaico quando se dirigia aos homens, mulheres e crianças da Judeia, Galileia e Samaria, mas falava hebraico quando se dirigia aos sábios, aos teólogos e aos escribas. Que podiam ler as escrituras. Fecha aspas. Como cada língua supõe uma determinada percepção da realidade, o que ocorre é que cada ontologia é linguística. Só um Jesus filtrado pelo tamis helenístico poderia chegar a dizer, depreciativamente, vossa lei. Por acaso não era também sua lei? Somente um Jesus deformado pelas lendas e fantasias infantis poderia aparecer como um inimigo do seu povo. Povo esse que amou e a quem se consagrou como mais um dentre os profetas. Sua condenação, lembremos, foi manipulada pelos romanos uma gentalha infame de cujo despotismo ainda se disse pouco. Seus discípulos foram judeus, e judeus seus pais, como os meus e os pais dos meus. O temor cristão frente à herança judia culpa de tantos e tão irremediáveis males provém do âmbito imperial romano. Os judeus, foram o único povo da Antiguidade cuja feroz resistência esteve a ponto de colocar os romanos fora dos eixos. Hoje, agora, depois das obras de Joseph Klausner, Jesus de Nazaré, de David Clusser, Jesus em Suas Palavras e Seu Tempo e do excelente livro de Gesa Vermes, Jesus o Judio. Estudiosos e peritos redescobrem o ambiente em que cresceu, ensinou e morreu aquele que foi para muitos o maior profeta que Israel gerou em seu crisol. A conhecida frase de Martin Buber, abre aspas: Desde muito jovem intui que Jesus era meu grande irmão. E estou mais certo que nunca. De que merece um lugar de honra na história religiosa de Israel, e também de que esse lugar não pode ser classificado de acordo com nenhuma das categorias normais. Fecha aspas. Revela tanto o interesse de certos círculos ecumênicos, como a ambiguidade que, de um e outro lado da aliança, obscurece o entendimento de judeus e cristãos em torno da figura de Jesus. Escreve Flúser em seu livro, Abre aspas. Ao que parece, os atos e palavras de Jesus foram muito rapidamente recompilados em hebraico. E a experiência me ensinou que, com muita probabilidade, tais documentos foram traduzidos literalmente para o grego pouco depois. Do contrário, seria difícil explicar como em nossos evangelhos sinóticos. Se pôde, em geral, conservar o sentido das ações e palavras de Jesus, a despeito dos muitos acontecimentos históricos que se sucederam no entretempo. Fecha aspas. Um ano após sua crucificação, seus discípulos já haviam formado várias congregações, cujo centro se localizava em Jerusalém e nas quais se falava aramaico e se rezava em hebraico. Pinchas Lapide, em sua obra Os Três Últimos Papas e os Judios, comenta que essa comunidade era conhecida pelo, abre aspas, nome de Nezoraia, nazarenos, e apesar de praticarem o batismo como rito simbólico de purificação e fazerem suas refeições em comum, coisas que, por outro lado, eram também proibidas de outras seitas judias, nada havia de irregular em sua forma de vida. Fecha aspas. Uma comunidade nazarena significa. Consagrada aos mistérios da luz interior e ao desenvolvimento espiritual, com voto temporário ou perpétuo de castidade, e, como se verá neste livro, com long cabelos longos e vestes brancas. Sabe-se que quando Paulo passou a fazer parte dela, os valores e ideias da cultura helênica permearam a cultura judia. Como haviam feito anos antes em Alexandria. Desse confronto, mas também dessa síntese sublime entre o hebraico e o grego, surgiu o cristianismo. Comenta Tresmontant, abre aspas. Quando se estudam as duas línguas, o hebraico e o grego, uma semítica e outra indo-europeia, fica-se chocado pela diversidade de suas características. Os modos de pensar não são iguais. Por exemplo, o tempo não é o mesmo em hebraico e em grego. Em grego, se pensa o passado, o presente e o futuro. Em hebraico, se pensa no que está acabado, terminado, seja no passado, no presente e no futuro, e no que está em processo de fazer-se no passado, presente ou futuro, e que continua fazendo-se e ainda permanece. Fecha aspas. Através do mundo grego, o Ocidente conheceu a razão e seus limites. Através do mundo hebreu, a paixão e o ilimitado. Lembremos uma vez mais que nunca se fala da razão de Jesus, mas sim de sua paixão. De modo semelhante, este não é um livro razoável, mas sim apaixonado. Se analisei e sopesei os ditos e parábolas de Jesus evangélico e tradicional, e também os conselhos e admoestações de Jesus gnóstico contra o matizado quebra-luz da cabala ou tradição oral hebreia, foi porque acreditei que, após anos de estudos de uma e outra fontes, era revelador o conjunto de coincidências significativas. Maravilhoso o eco vivo e atual de sua linguagem assim desvelada. Por exemplo, se lermos em hebraico o versículo de João, capítulo 13, versículo 20, abre aspas, quem recebe aquele que eu enviar, recebe-me. E o que me recebe, recebe aquele que me enviou. Fecha aspas. Descobriremos. Que quem recebe é chamado Ramecabel e acharemos de imediato o primeiro indício cabalístico. Com efeito, lendo por alitração Mikabalá. da Cabalá, palavra escrita com letras idênticas, chegaremos a compreender o que os discípulos e seus mestres recebiam e davam entre si. Uma tradição antiga, como o um mundo, que possivelmente remonta ao Egito e da qual Israel conserva ainda hoje a memória intacta. Uma tradição espiritual que se oculta no cristianismo e se insinua em símbolos e imagens entre seus místicos e santos e que no judaísmo. É voz, vibração invisível. Por causa dos gentios que entravam no novo pacto, a iconografia foi, pouco a pouco, substituindo a tradição oral. Foram postos de lado o aparato dietético e a circuncisão. O olho foi se distanciando cada vez mais do ouvido, e a cabeça. De si mesma. Assim como o judaísmo quis apagar Jesus de sua memória, imediatamente a igreja primitiva apagou e vituperou os doutores judeus, os rabinos. Escreveu o sábio alemão Reuter, abre aspas, em lugar do judaísmo, que tinha a Torá sem o Messias, o cristianismo introduz o Messias sem atorar, fecha aspas, diante de um mundo agnóstico submerso na vulgaridade, na degradação constante de sua própria tradição metafísica e constatando que o Messias não cumpriu socialmente a promessa de paz, segurança e amor para a qual devia vir, ou que a cumpriu só em parte e a cumpre ainda para quem considera Jesus sob esse ângulo, ao observar que muitos falam dele e poucos o ouvem de verdade, com devoção imparcial, decidi inclinar-me sobre os textos que registram sua estelar passagem, ultrapassando as simples categorias de judeu ou gentil, crente, ou não crente, abandonando toda pretensão escolástica e também todo desejo apologético, com o único fim de poder ouvir uma vez mais pelo concerto de vozes legadas pela antiguidade, aquela que pode ter sido a de Jesus Nazareno, cabalista e terapeuta. Creio ter sentido em mais de uma ocasião o sussurro mágico de suas palavras o poder e a graça de suas ideias, as elipses e hipérboles de seu idioma. Oxalá se haja cumprido, pelo menos em parte, aquilo que diz o Evangelho de Tomé. Abre aspas. Quem beber de minha boca se tornará como eu, e eu mesmo me tornarei essa pessoa. E as coisas que estão ocultas lhe serão reveladas. Fecha aspas. É meu desejo que, pelo caminho de Jesus, os cristãos redescubram os tesouros da Torá e, estudando a vida e a obra do Mestre, os judeus possam nele ver o grande e nobre irmão que Buber elogiou. Porque na palavra irmão age está já impressa a metade da sua unidade ejad para que se cumpra o que foi dito por Zacarias capítulo 14 versículo 9 Naquele dia o criador será um e um o seu nome.